Boa noite, massa atleticana. Boa noite, torcida raivosa. Boa noite para você que tá doido para escutar o que a gente tem para falar de uma semana, ou não, né? Uma semana complicada do Galo. Primeiro as damas. Boa noite, Cris. Opa. Boa noite aqui. Boa noite, Cris. Boa noite. Boa noite para quem está ouvindo. Boa noite, Léo, Hilde, Denilson, os bastidores. Boa noite para todo mundo. Fala Galo. Semana difícil. Aliás, dias difíceis. Ano difícil. Mas vamos lá. Falar um pouquinho o que está acontecendo aí. Ó, hoje é um dia muito legal. Uma live excepcional, que o tema é bater. Olha que tema bacana. Mas a gente tá... Pessoal, a gente tem aqui o Léo. E a gente pode falar... O Léo voltou. Pra quem não sabe, Léo Koski é um grande camarada que escreve muito sobre o Atlético. Estava no Rio, passou uma temporada no Rio, 2 anos, falando o S puxado, chiano. Nunca, isso aí nunca. Novo, rádio vem. Meu irmão, que bom ter você de volta. Bem-vindo à casa, bem-vindo ao Fala Galo. E justamente numa semana pesada. Então, de buia. Boa noite, boa noite. Você veio no mesmo avião que o Levir Cup? Não vim, não. Levir Cup veio de Curitiba. Boa noite, pessoal. Boa noite, torcida atleticana. Como eu sempre digo, é sempre um prazer falar do Atlético, apesar do momento, né, complicado do Atlético, vamos deixar isso bem claro. Estive no Rio por 2 anos, estive com poucas informações, enfim, eu acho que eu tenho que ser aqui o menos acionado hoje, porque estou sabendo nada do Atlético. Nós vamos falar de conselho dele batido. Mas, assim, semana complicada, não por causa do acontecimento de ontem, mas também pela falta de acontecimento no Atlético, né? Então acho que isso a gente vai debater um pouquinho aqui, mas é um prazer estar de volta a Belo Horizonte, minha cidade, né, minha querência, né, vamos dizer assim. Abraço aí, pessoal, bom demais estar aqui de volta. E Denilson, sempre ponderado, sempre tranquilo, garbo e elegância, está aí preparando para falar o que tem que ser falado, né, Denilson? Semana difícil, ano complicado... Boa noite, pessoal. Tá bravo, viu? Assim, cabeça inchada, tá difícil ficar tranquilo, principalmente com a passividade que a gente vê dentro do clube. Então, não dá pra gente ficar na mesma passividade que eles, não. Muito bom. Vamos começar com um tema, assim, bacana pra vocês aqui. Deixa eu colocar uma bolinha aqui. Uma bolinha murcha. 0x0 contra o Cuei Magricela e o melhor em campo, o Vitor. Cris, como é que você viu esse jogo? O que você sentiu vendo um Atlético sendo acuado pelo América no Independência? Aliás, aqui, o campo do Atlético é o Mineirão e a nova casa, não é Independência, não. Mas o que você acha disso? Na verdade, depois daquele jogo da Chapecoense, eu até brinquei que o Betinho enganou a gente, porque na live da semana passada ele esteve aqui e falou que tinha certeza que o Galo ia correr muito e jogar muito contra o América. E a gente conversou no domingo de manhã, eu acordei com um sentimento muito ruim, estava muito desanimada. E eu nunca, desde 94 que eu frequento o estádio, estou lá praticamente todos os jogos, eu nunca me senti tão mal no estádio como eu me senti no último final de semana. Eu não conseguia cantar, eu não conseguia protestar que fosse.
foi muito difícil. Eu acho que a passividade do time, né, tá passando para a torcida, né? Engraçado isso. Mas eu acho que é porque a torcida não sabe nem o que, que mais faz, né? Às Exatamente. Vezes você gritava um nome que estava no banco para poder salvar. Isso. E a gente não tem nem nome para gritar. Já foi nos pedido tanta paciência, né? Tanta compreensão. Agora a torcida está com paciência? Nenhuma, não tem como. É até mais paciência. Mais paciência ao você ouvir de um dirigente do Atlético de que... aliás, falou hoje também na entrevista, me corrijam aí se eu estiver errado, de que também não tem obrigação de ganhar. É verdade. Ele repetiu as palavras do técnico. É isso mesmo. E então, a gente se revoltou quando o técnico falou isso. Exatamente. Então, assim, todo time, seja qual time for, o Sport, que está quase sendo rebaixado lá embaixo, ele tem obrigação de ganhar também, porque é um clube, a vida do clube são vitórias. E o Atlético não tem obrigação? Como assim? Que presidente é esse? É o presidente que chama a Conmebol, que ele não conhece a história, de Série B. É um presidente que se preocupa em falar palavrões para torcida em Twitter. É um presidente que processa torcedores. Que, aliás, também torcedor não tem que ficar divulgando coisas pessoais do... É esse tipo de presidente que o Atlético tem. É esse tipo de dirigente que se preocupa, em vez de preocupar com a prefeitura, preocupa com outras coisas. É o tipo do dirigente que o Clube Atlético Mineiro está tendo. Denilson. Eu acho que a gente já está entrando em uma de querer pensar pequeno demais. Eu acho que quem está à frente do Atlético está esquecendo o tamanho do Atlético, está esquecendo a história do Atlético, querendo pensar pequeno. Ou não sabe o que está lá, ou não sabe por que está ali. Se não sabe, pede para sair. São estagiários. Se está adorando dizer que está ali como voluntário, que não recebe para isso, que não sei o quê, pede para sair, ninguém tem obrigação de estar ali. Então, sai, vai embora. Eu acho que tem um monte de gente interessada em estar ali. Agora, achar que um clube do tamanho do Atlético vai entrar em campeonato para ficar satisfeito com o sexto lugar, isso é um absurdo. Ah, mas está num período de reestruturação. Não interessa, você entrou, você tem que estar pensando em ganhar. Porque o cara que entra pensando em ganhar, acontece um acidente, ele vai ficar em quarto lugar, em quinto lugar. Agora entra pensando em sexto, daqui a pouco a gente está lá de novo, tendo que ir, como ele diz, para a segunda divisão, para a Sul-Americana. Então, peraí, ele não achou ruim a Sul-Americana? Vai querer voltar para a Sul-Americana? Talvez a ironia do destino vai pregar essa peça aí nele, né? No início do ano ele desfez da Série B da Conmebol, e se a gente não conseguir uma vaga para a Libertadores, ano que vem a gente vai disputar a Série B da Conmebol. Agora, Denilson, você falou uma coisa muito interessante. Alguém falou isso hoje, eu não me lembro quem, sobre a tal da austeridade. Né? A austeridade a gente faz naquilo que não é a principal função de uma empresa, né? Porque o negócio tem que continuar. Então você começa a cortar gastos naquilo que não é a principal função daquela empresa. Assim funciona com o futebol também. Ou seja, aí você vai reestruturar o Atlético, você vai fazer a tal da austeridade e vai cortar no futebol, né? Como assim? No produto dele. No produto dele. No produto dele. Que, aliás, é o que valoriza. É o que valoriza o clube. É isso aí que a gente está assistindo. A gente vira as costas à Conmebol, vira as costas à Copa do Brasil, vira as costas a todo tipo do campeonato, diz que vai focar no brasileiro. Estamos em sexto, perigando a não ficar. Nem Deus explica como está em sexto até hoje. Exatamente. E aí o que, que acontece? Onde está o negócio? Onde está o Atlético? Como é que vai se valorizar para o ano que vem, para as empresas virem para a camisa do Atlético? E aí? É isso que vive futebol. O negócio do clube é o futebol. Então assim tem que continuar, né? Tem que continuar no futebol. A gente vai voltar nisso daqui a pouquinho. Até porque foram... Para quem não conhece a história do Atlético, entre e conheça a história do seu clube. O Atlético foi fundado por 11 estudantes que jogavam futebol. Então a história do clube é forjada por qual esporte? Alguém me responda.
pelo futebol, né? O Atlético nasceu pro futebol. Nasceu pro futebol. Então, ó, pessoal, importante dizer duas coisas. O Fala Galo só existe porque vocês estão aí. Então, por favor, compartilhem o link. Hoje nós não estamos, mais uma vez, não estamos no YouTube do Fala Galo. Então compartilhem no Twitter, no Instagram, no WhatsApp, no Facebook. Facebook, compartilhe muito. Precisamos de vocês, a gente só está aqui por causa de vocês. Hoje, por exemplo, a gente está fazendo uma homenagem. Uma grande homenagem a todos os treinadores que passaram dos últimos 4 anos, pode-se dizer assim. Como o Levir Culpe, ele, no começo do ano, com a queda do Oswaldo, ele fez uma bandagem escrito "Somos todos Oswaldo". Então somos todos Atlético, somos todos atleticanos, somos todos contra o que está acontecendo. Então, já que o Levir veio, o Levir que estava contra o Atlético no começo do ano, né? Falando de somos todos Oswaldo, então somos todos Atlético. Concorda, Denilson? Um pouquinho de coerência faz bem de vez em quando, né? Porque fica parecendo muita hipocrisia. O mesmo cara que há poucos meses atrás estava ali protestando por um colega de trabalho que foi excluído, e agora vem, e aí, só abrindo um parênteses aqui, eu não tenho nada contra o Levir, muito pelo contrário. Eu sei que tem gente aqui da bancada que não é grande fã dele, eu gosto dele. Eu não sou. Eu gosto do cara, eu acho que ele já fez bons trabalhos aqui, eu acho que ele é um cara que ele faz algumas coisas que outros não têm coragem, eu gosto dele, mas eu não gosto de hipocrisia. Eu acho que aí pegou pesado demais. Ele foi desrespeitoso com o clube no início do ano, muito desrespeitoso com o clube, em que ele foi muito bem recebido nas 4 vezes anteriores aqui. O mínimo que ele deveria ter feito hoje na apresentação era um pedido de desculpas. Isso era o mínimo. Aliás, mas se o Atlético não impõe isso a ele, desculpa. Não, eu assisti a coletiva, eu não sei se ele não entendeu ou se ele se esquivou da maioria das perguntas. E foi perguntado para ele, né, o que, que ele achava, como que foi a conversa dele com o Atlético, sabendo que o Larga estava aqui treinando e ele lá negociando com o Atlético a vinda dele para cá. Aliás, esquivaram da maioria das perguntas, né? Tanto o presidente quanto o Levi se esquivaram. Não é uma impressão nossa, só de torcedor, mas é impressão de jornalistas que estavam lá, né, que confidenciaram isso. Então, assim, esquivaram de todas as perguntas. O Levi, ele veio para treinar o Atlético. Eu não vou nem discutir essa questão. Concordo com o professor Denilson ali, que coerência faz falta, sim. Mas, sim, não vou hipocrisia, nem... Hipocrisia, ética. Tudo bem. Mas eu nem vou discutir isso, porque, assim, é um momento que a gente está precisando de unir força para seguir em frente. Né? E a gente precisa de estar junto com o Atlético. Porque o que acontece? O Levir amanhã vai embora, o Sete Câmara amanhã vai embora. Quem fica? Eu, você, nossos filhos. É isso que fica. Né? Então, agora é o momento de unir força. Eu não gosto do Levir por causa de tudo que ele já fez ao Atlético, que não sei se é de conhecimento geral, mas enfim, não vou aqui citar as coisas também, mas tudo aquilo que ele foi fazendo, tudo aquilo que ele foi indo contra o Atlético, isso eu acho que não é digno, né, desse meu perdão, assim, porque foi uma atrás da outra, mas é um momento de unir força, não gosto, mas... Tamo junto e vamos seguir em frente. Eu vou ler uma participação aqui, que eu acho que o Moleque Bom concorda com o que você disse. Ele falou aqui no Face: obrigado por acompanhar.
O problema do Atlético Mineiro é simplesmente o Alexandre Galo. Diretor fraco, horrível, ainda traz um treinador que há pouco tempo desrespeitou o clube. O problema é que não foi o Alexandre Galo que trouxe o treinador, não. Entendeu? Mas eu concordo com você sobre o Alexandre, que não merece o sobrenome que tem. Me parece que o outro sobrenome é Tadeu. O Alexandre Tadeu. Pra mim é Alexandre Jadeu. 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 Eu já troquei, não é Tadeu, que, mas acho não. Acho que isso é Alexandre unanimidade. Jadeu. Aliás, diga-se de passagem, o Fala Galo precisa que... O Fala Galo, ele nasceu em prol do torcedor. Escutar o torcedor. O que você tem para falar, torcedor? Fala, Galo. Participem. Inclusive, eu tenho que mandar um grande abraço aqui pro meu amigo Felipe Dias, lá de Guaxupé, que tá aí. Terra do café. Tá aí nos acompanhando. Felipe, grande abraço, cara. Valeu. Amanhã, obrigado. Nós estamos falando do Alexandre Tadeu. Amanhã vai ter um. Jadeu. O Alexandre Jadeu. Amanhã vai ter um protesto na sede do Atlético às 18 horas. Contra esse dirigente, contra esse diretor, que foi um péssimo treinador, um péssimo coordenador de CBF, e vocês, dirigentes do Clube Atlético, a qual eu amo de paixão, acharam que iam dar certo. Então vai ter esse protesto na sede às 18 horas. Vão lá, vai ser, por favor, massa atleticana, protesto pacífico, mas com pautas que mostram ao Atlético que nós estamos cansados dessa falta de respeito, principalmente com o manto e com nós mesmos, com os nós torcedores. O Galo é nosso, né? O Galo é nosso, ele não é seu. Ele só nos representa, tá no lá, estatuto. Mas o Galo é nosso. Está no estatuto. O Atlético Mineiro é da torcida, não é de vocês que estão aí dirigindo o Atlético. O protesto é válido e é pacífico. E vale a pena, né, Denilson? Precisa, cara. A gente precisa movimentar. Assim... Sai da rede social. Isso daí hoje a gente discutiu longamente, inclusive nos grupos que a gente participa, de que, assim, eu acho que em muitos momentos a gente está esperando demais que alguém resolva os problemas por nós. Então, de vez em quando, a gente tem que botar um pouco mais a cara. É isso. É debater, é discutir, é cobrar, é pressionar de forma pacífica, de forma educada. Agora, mostrar que existe uma torcida e que é essa torcida que faz o Galo existir. Exatamente, Denilson. E eu acho que vocês estão assistindo, assim, essa é uma live do Fala Galo, acho que diferente, né? Mas a gente está aqui pé da vida, a gente está discutindo, a gente está falando dos dirigentes do Atlético, mas é porque a gente vive o Atlético, né? A gente, no dia a dia, a gente vive, a gente... tem o sentimento de atleticano que está ferido, né? E está ferido é por causa da má administração do clube, né? Então, eu peço a vocês aí para interagirem com a gente também e falar a sua opinião também, se a gente está falando besteira, se não está, se é isso mesmo, se não é. Porque eu sinto aqui, né, em Belo Horizonte... voltei recentemente, que está esse clima pesado para o lado Atlético, né? Lá no Rio de Janeiro, onde eu estava, era a mesma coisa. Você vai lá participar do Cariogalo, que é sensacional, você encontrava lá a sede, lá, né, na Mendesá, lá na Lapa, sempre tinha pessoas, muita gente assistindo o jogo do Atlético. Eu fui assistir o jogo contra o América e tinha meia dúzia de pessoas. As pessoas estão desanimando. As pessoas estão tristes com o Atlético. Então, acho que está na hora de mudar isso. Agora, como é que muda? Né? Fazendo protesto pacífico, saindo da rede social. Vamos. E é o que Denilson falou também, né, doutor? A gente vê formas de tentar ajudar o clube também. E de repente... ajudando aqui com a nossa live, ajudando com as pessoas do lado de fora, porque se ficar parado, vai continuar do jeito que está. Né? A gente tem que criar vergonha, e aí principalmente quem está à frente do clube, porque o espírito está aparecendo de querer transformar o Atlético em outra América.
Aliás, um clube médio, que eu tenho enorme respeito pelo América. É médio? Mas, gente, vamos ser sinceros. Não, América é pequeno. A gente já foi pro Horto, tá facinho, hein? Não. Pois é. Tá facinho por causa do Horto. Essa diretoria tá querendo transformar a gente em América? Pois é, eu te falo mais, Nilson, como eu fiquei no Rio 2 anos, o Atlético tá muito parecendo o Vasco. Eu fui em São Januário algumas vezes e você entra em São Januário, não só no dia do jogo, são pessoas assim, você vê que aquelas pessoas, figurões, estão discutindo coisas que não tem nada a ver com o clube, sabe? Coisas de vaidade. E assim o Vasco só está indo para o buraco. O Atlético está repetindo essa receita, vaidade interna. A gente não tem vaidade, mas a gente tem ego grande demais, né? Isso é verdade. O problema é que o que está linkado ao hino do rival está dentro das bases que administram o Atlético. Por isso que eu troquei a palavra, o ego. Mas é difícil, é duro, mas é o ego, a vaidade, a arrogância, a prepotência, que se acham no direito de serem maiores que o Atlético. E não são. Parece que as pessoas vão lá para aparecer, para se fortalecer politicamente, fortalecer a sua empresa, fortalecer a sua profissão. Mas o último que pensa é o Atlético. É impressionante isso. Quem está na direção. É impressionante. Nós não temos sequer uma oposição. Agora. Não temos sequer oposição. Ah, oposição nós vamos falar daqui a pouco. Isso é um ponto que eu quero falar sobre o conselho. Facebook... e YouTube, abraços, comentários. Pessoal, peguem leve com a Vera. A Vera é filha do grande Ubaldo. Um beijo pra você, Vera. Estamos devendo vocês e vamos pagar essa promessa de aí fazer uma entrevista com o Baldo ainda esse ano. Kelly Lourenço, um abraço. Um abraço aí pro pessoal, o Thiago, a Isabela. Tudo do rival que está nos assistindo, obrigado pela audiência. Vai o Ibope aí. Tá, vou começar pelo Face. O Cleison Conceição. Vai melhorar, mas a diretoria devia ter ido embora também. Cleiton Antonelli. Mas Levi é bem melhor que Thiago. Flávio Henrique. Por mim, tinha tentado o Abel. O Abel não aceita trabalho assim, só no início do ano. O Cleiton Antonelli ainda acrescenta. Agora estamos com Levi. Está acreditando aí no trabalho do Levi. Marcelo Cardoso, a cada dia mais desgostoso com o Atlético. Não ganha mais nada e nós ainda temos que aturar a torcida daquele time de lá. Rui Cirilo, gente, todos queriam mudança. Ela veio agora confiar e esquecer o passado. Aqui é Galo. Marcelo Cardoso, chega de repetir o que não deu certo. Renato César, eu acho que tinha que ter contratado o Cuca quando ele foi demitido do Palmeiras. O Emerson Manuel, nunca iremos conseguir, precisamos de continuidade. A própria torcida do Galo mudou de 2013 para cá. Não tinha motivos para demitir Largue. Afinal, com esse elenco, ele sempre colocou o Galo no G6. Vejo que o maior problema hoje seja a torcida, que pede a saída de treinador todo ano. Desde 2015, trocamos o técnico, sempre no final do ano. Daniel Felipe, eu acho que os dias do Galo já estão contados, o Galo com 2 L's. Espero que isso se concretize. Não sei de onde inventaram que ele era um diretor de futebol. Wanderson do Carmo, se não demitirem o Alexandre, não adianta trazer o Levir. O Anderson Tog, agora só falta o Alexandre Galo sumir junto com o Sete Câmera. O Brenner Menezes está aqui agradecendo para a gente contribuir com os objetivos da torcida. Aliás, só falar aqui do Brenner aqui, ó. Um abraço pro Vitor, pro Alisson, pro Brenner, Raul e toda a turma que está organizando esse protesto amanhã na sede às 18 horas. E um abraço aqui também pro Iago, que ele viu aqui que eu mandei um abraço pro Felipe lá de Guaxupé. Ô Iago, tamo junto também. Abração aí, irmão. César Cardoso, não há no momento ninguém melhor que Levi para comandar o Galo. O Leonardo Henrique, o Alexandre Galo tem que sair, trazer o Belete para o lugar dele. Tem um tanto de participação aqui pedindo fora Alexandre. O Wendel,
as pessoas estão desanimando o Galo. É, gente, é um tanto de participação fora Alexandre. Um abraço para todo mundo. Leonardo Gonçalves, está na hora também de voltar a jogar no Mineirão para a torcida aparecer. É, o Moleque Bom mandou aqui um novo comentário. Tudo bem que não foi ele que trouxe o Levi, te respondendo. É, mas ele trouxe o Denilson, o Edinho, o Arouca e outros que nem merecem ser citados aqui. Esse Alexandre é tão fraco que não consegui tirar o Richelli do esporte. Esse presidente do Atlético não entende nada de futebol. Infelizmente está difícil. Você aí... Vamos lá, tem um monte de abraços aqui, né? Karine, Estênio Coelho, Eberton Silva, Rafael Guzmão, Anderson Mendes, o Marcelo da Galo Açu, lá de Manhuaçu, o Stefano Bruno da Revista do Galo, e tem uma edição nova aí que saiu agora, Alberto Castelli do Consulado Galondrina, Gustavo do Galo Jampa, Amaral Cabelo do Canal 13, Sérgio Sadi, Manula, Lincan, Vinícius de Itabira, Thiago de Ipatinga, Raul de Arcos, Wanderson Gomes, pessoal que está todo aí ajudando para a divulgação do Fala Galo. Aliás, Manula, vamos marcar para você vir na live aqui? Vamos fechar? A gente conversa no grupo. Mandar um abraço para Camila Alves. Mais uma vez, falar, e eu vou repetir sempre isso aqui durante a live, que amanhã, às 18 horas... terá o protesto contra o Alexandre, que não merece o nome que tem, e eu vou frisar isso muito, porque precisa-se de ter uma mudança. Só que é uma mudança, não é só em nomes. Denilson sabe disso, a Cris sabe, o Léo sabe, o tanto que eu bato nisso. Precisa de uma mudança de filosofia, planejamento, estrutura, organização, organograma. Você entra na sede do Atlético, uma das primeiras portas é na presidência. Presidente, é o último a ser acionado. O Atlético precisa de uma mudança. O Atlético precisa de realmente dizer quem é que manda. Parar com esse negócio de... É uma democracia, não é uma... quando você fala de reis, rainhas... Hierarquia. Isso daqui não é uma hierarquia. Monarquia. Obrigado. Isso aqui não é uma monarquia. Isso aqui é uma democracia. Você tem conselheiros. E conselheiros saem do buraco. Comecem a acreditar que vocês podem fazer um Atlético melhor. Léo, você pode falar melhor que eu. Isso é uma coisa séria, né? Alguns conselheiros estão aí sem saber o que fazer. Aliás, o Silas até me passou o estatuto, né, do Atlético hoje, e tem muita coisa dizendo que no estatuto, né, se não me engano, tem alguma coisa, se alguém levantar a voz lá, pode ser excluído lá do conselho, enfim. Está no estatuto, né? E aí o conselho, algumas pessoas podem ficar aí com medo de levantar a voz, né? Talvez seja por isso que o Atlético não tenha sequer uma oposição que faça frente ao que está aí, né? Tem confidências de algumas pessoas que estão acuadas, porque não conseguem sequer dar sua opinião direito. Mas por que estão acuadas? Aí, né, seu Wilder? Porque a política lá dentro do Atlético é muito forte, né? A monarquia. A monarquia é muito forte. Então, enfim, existe muito disso dentro do Atlético. A briga política no Atlético é muito grande. Estão fazendo o Atlético de palanque, de subida pessoal e nos negócios. Não é isso, tá? O Atlético é futebol. O Atlético é futebol e a gente tem que continuar focando no futebol. Alô, senhores conselheiros, presidente, diretores. Poxa, vocês estão atleticanos também, né? Está na hora de começar a olhar para o Atlético. A gente espera que quem esteja lá seja atleticano. É o que eu imagino, né?
tá lá dentro do Atlético, tem que ser atleticano. Não é possível. E aí eu acho que já tá na hora, né? Já tá na hora de parar, olhar no umbigo e começar a olhar no clube, para o clube, começar a olhar para essa imensa torcida que representa o clube, onde ele estiver, tá? Onde ele estiver, porque eu estava no Rio de Janeiro, ia aos jogos e tem muita gente que sai de tudo quanto é canto para ir no jogo do Atlético, tá? E não é fácil, não. Se assistir o jogo do Atlético fora daqui de Belo Horizonte, não é fácil, não. E ninguém vê isso. Ninguém vê o que o sofredor, o torcedor sofredor, que sofre, né, faz para assistir um jogo do Atlético. Ô Cris, o Iago Andrade está pedindo para a gente comentar a notícia que foi dada hoje, que o elenco do Galo, o elenco brilhante... Vamos dar um sorriso aqui. Você dá um sorriso comigo? Um sorriso para aqueles atletas... Do Atlético. Do Atlético, que correm muito. Dá um sorriso para eles. Beleza. O elenco não gostou da demissão do Thiago. Chance do elenco queimar o ano do Atlético? Comenta isso aí. Eu não vi essa notícia. Eu não sei se realmente... Tá no Globo.com. Ah, é? Então, a gente viu aí, acho que nos dois últimos dias, alguns atletas manifestando apoio ao Thiago Larque, né? Apoiou ele... o cara em 49 jogos sem os animais. Quer apoiar? Corre! Apoia, corre, ô caceta! A gente até conversou e comentou que, normalmente, quando... algum atleta vai a público falar que apoia o treinador, pode saber que já estão pedindo a cabeça dele, né? Eu acho que o que eles poderiam fazer pelo Largue era correr, né? Era jogar, se ele estava lá treinando, que eles falam que ele era muito inteligente, que ele fazia ótimos treinamentos. Por que que eles, então, não aplicavam tudo isso dentro de campo? Eu, no domingo, tive a impressão que tinha jogador fazendo corpo mole mesmo. Então, eu, sinceramente, eu não acredito que eles queriam a permanência do Larque. Talvez para continuar no SPAR, né? Porque não tinha cobrança, diretoria não cobra. O Larque não cobrava... Eu que fazia o que eu queria, eu chutava garrafinha, eu que me escalava, eu não posso, Cris, ser substituído. Mas do que o jogador gosta? De dinheiro. Então assim, tudo que acontece... De dinheiro. Repete. Então... Não, porque o torcedor acha que... Então tem tudo que acontece... Tem torcedor que acredita red tag, ele ama o Galo. Ô gente, jogador de futebol é tudo puta. Gosta de dinheiro, quem gosta do Galo somos nós. Nós que gostamos do Galo. Tudo é claro que acontece. Que tem aqueles que têm uma identificação maior, mas é pensando no bolso dele, viu? É a gente que sofre, a gente que aguenta, a gente que perde sono. Nós que gostamos do Galo. O jogador de futebol não gosta do Galo, não. É o trabalho deles. É tudo que acontece. Toda vez que o Atlético troca de treinador, aliás, tem sido muito frequente, né? Sai essa notícia. Eu não sei se vocês lembram, contra o Oswaldo de Oliveira também saiu... Os politicamente corretos, no futebol também tem, exatamente, né? Exatamente. Aí sai essa notícia. Então, assim, desculpa, mas o jogador não tem que gostar ou não gostar, não. O jogador está recebendo o salário, é funcionário do clube e tem que trabalhar. E tem que trabalhar bem. Porque se a gente faz, no nosso dia a dia do trabalho, se a gente faz um meia boca, igual os jogadores fazem, no outro dia a gente está no olho da rua. E eu acho também, Léo, que quem não estava correndo não vai querer trocar o Largue pelo Levi mesmo, não? Exatamente, não é verdade? Eu acho que agora eles vão começar a treinar assim, mais um pouquinho. Então jogador não tem que achar nada, tem que chegar lá, ele está recebendo e tem que trabalhar, entendeu? Tem que trabalhar. E a imprensa gosta muito também de explorar esse tipo de coisa, rota de colisão, enfim, não tem disso não. Chegou lá, arruma a casa... Coloca o dinheiro no bolso deles, que é isso que eles gostam, e vão trabalhar. Aliás, imprensa... Grandes perguntas dos catedráticos. Pelo amor de Deus, né? Só encerando a coisa. Espetáculo, Passação de pano do caceta em quem não merece. Mas vamos lá. Tá sobrando pra todo mundo hoje, hein? Mas, cara...
Passou na frente, toma bicudo. Ah, hoje eu tô Donizete. Hoje eu tô Donizete. Vai, manda, general, vai lá. Ah, hoje eu tô... Vamos lá, pessoal. Levir tá aí, né? Mais ou menos. Mas Levir tá aí. Treinador que conhece o Atlético. Ah, ó. Ele disse hoje que não conhece, não. É. O camarada na primeira... Desconsidero o que ele falou hoje, porque não estava muito compreensível. Não, mas o camarada na primeira pergunta dele, o cara não sabe quantos jogos o Atlético tem para terminar o ano. O ano. Aliás, diga-se de passagem, um profissionalismo de um clube ou de uma empresa, eu espero no mínimo que os profissionais que entram lá... Cara, isso é básico quando a gente vai fazer entrevista. Quando a gente vai fazer entrevista, é na empresa tal. O que, que você faz? Você entra no site de pesquisa da empresa tal. O cara passou 5 vezes aqui. Não é a primeira vez dele, não. É a quinta. Vão me bater pra caramba, mas eu vou bater no Levi demais esse ano. Mas vamos lá. O cara não sabe quantos jogos o Atlético tem pra terminar. E frase dele. Vou avaliar os jogadores. Porque, segundo o que eu entendi, é que ele não conhece esses jogadores que estão no elenco do Atlético. O cara tava em Curitiba no mundo da lua. O cara é treinador de futebol e ele não tava vendo futebol. O cara teve... Como é que é? Só a gente que gosta dele. Só eu e o Denilson que gostaram dele. Não, cara, mas na boa, o cara vai... O Atlético coloca a viola no saco, vai lá em Curitiba contratar o Levi. E o cara não sabe quantos jogos o Atlético tem pra terminar o ano. É de cair o toba do armário. Ó, peraí. Antes aqui, tem aqui que... Desculpa pelos palavrões, tá? Perdão. Deixa eu mandar um abraço lá pra Raíssa Fernanda de Santo Antônio do Monte, que ela já tá aqui com a gente há um tempão. Mas aí, antes disso daí... Meus filhos estão assistindo, então desculpa, criança. Cara, quando... Não pode falar o que o papai fala. Quando você tem uma situação dessa, que você tá o cara que tava lá de férias, que voltou do Japão, foi curtir as férias com a família, tal, não sei o quê. 10 meses de férias? Mas, cara, ele, você acha que ele tá preocupado? Ele tá com a vida organizada. Eu fiquei preocupado dele achar agora, que faltam 10 jogos. Não é ele que eu vou criticar por isso. Não, eu vou criticar quem contrata. Pois é, a questão eu vou eu vou criticar quem pega, quem sai da bunda da cadeira, vai lá em Curitiba pra contratar um cara que não mas sabe. Mas isso é recorrente, e aí não é uma questão de ser Levir ou não ser. Isso daí a gente já tá passando há 3 ou 4 anos, que cada hora levanta um com a bunda, tira a bunda da cadeira, vai lá, joga uma moedinha pro alto, aqui cair ele escolhe quem é o próximo técnico. Concordo, perfeito. Você não faz a menor ideia de por que escolheu aquele cara, você não tem uma filosofia. Você entra com um cara com um estilo completamente diferente do outro. E aí, você vai botar a culpa no técnico? Os caras chegam aqui, é cada um mais doido do que o outro. Porque você não sabe o que, que o cara veio fazer aqui. Nisso daí, eu nem questiono o Levir, coitado. Imagina, você tá lá na sua casa, curtindo suas férias, pronto para aposentar. Já falou que não ia voltar pro Galo e tal. Aí alguém bate na sua porta e fala assim, vamos lá, eu te levo de volta, eu te dou um belo salário. Não tem cobrança, não tem encheção de saco. Olha que vida boa. Vai falar que você não sai da sua aposentadoria. Aliás, somos todos Oswaldo, viu? Ah, não. Essa daí eu nem questiono o Levir. E aí, assim, um ponto que nesse daí eu acho que o Levir pode sim ser uma coisa interessante. O Levir não tem medo de peitar medalhão. Já colocou o Ronaldinho no banco e eu espero que ele pegue alguns desses medalhões que estão aí fazendo corpo mole. E eu não quero que ponha só no banco, não. Eu quero que ponha para fora do clube. Dê nomes. Não, é isso. Aí é processo, cara. Não sou doido, não. Que mas, isso? Mas eu posso falar. Então fala você. O Elias não corre. O Luan só dá carrinho na lateral, na frente da torcida. Entendeu? Eu posso falar. Eu falo. Eu falo desses caras. Porque, na boa, gente, não tem lógica as coisas que estão acontecendo no Atlético. O Cazares, por exemplo. Cazares é muito bom. Fora do campo, mas dentro do campo, hein, Cazares? Que tiriça, hein? Oh, que preguiça que tem pra encostar na bola. Deixa eu só... Você vai falar da galera que tá me criticando e me batendo? Porque eu faço questão de ouvir esse pessoal. Deixa eu só mandar um abraço aqui, já que vai começar a sessão. Sessão abraço começa aqui, ó. Ô, Fátima. Você ficou acordada até 4 horas, Fátima? O que você ficou acordada comemorando e o marido dormindo?
Ei, Fátima, eu vou falar um negócio com você. Comemorar o quê? Vai ficar do lado do papai. O papai ficou chateado e magoado com isso. Um abraço pra Fátima, tô brincando. Precisamos te conhecer. Nós vamos fazer uma festa aí, Fátima. E vai ser tudo uma zona. Nós vamos brincar, Fala Galo um ano. Vai ser aí antes. Vai ser a cúpula do Fala Galo aí. Oh, coisa boa. Um abraço pra Fátima. Oh, beijão pra Verusca. Verusca! E o papai tá aqui, viu? O papai tá aqui atrás das câmeras. Papai tá atrás das câmeras. Verusca, minha amiga carioca, grande beijo aí, viu? Chama Valeu por tudo. Flamenguista. E tá nos assistindo também. Grande abraço aí. Então, continuando aqui falar sobre a contratação do Levi. Até duas rodadas, três rodadas atrás, eu fui uma pessoa que defendi muito a continuidade, defendi que o Largue deveria permanecer. Ele teve as falhas dele, teve os erros, mas a gente sabe que ele não é o maior culpado. Só que eu penso que chegou num ponto que não tinha como manter mesmo. Ele perdeu o grupo, por mais que tenha aí jogador falando que não queria que ele saísse, eu acho que... Gente, domingo foi uma coisa horrorosa estar ali no campo e ver o que a gente viu. Eu acho que tinha que ter mudança mesmo. Eu não vou nem entrar na questão se o Levi é bom ou é ruim. Eu, particularmente, sempre gostei do trabalho dele. Mas nesse momento, das opções que nós tínhamos para vir assumir o Atlético, a diretoria foi e fechou com a melhor opção, na minha opinião. O que aconteceu na saída dele aqui de 2015, eu prefiro pensar que os dois lados foram maduros, resolver essas diferenças, se alguém pediu desculpa para alguém lá, foi feito... E ele está vindo para melhorar. Eu acho que toda mudança, no momento que a gente está, ela é válida. Algumas pessoas chegaram até a dizer de deixar o Rodrigo Santana até o final do ano e contratar um outro técnico no início do ano que vem. E aí eu, por exemplo, penso que se vai ser o Levi, a gente está ganhando dele chegar agora. Ele vai realmente conhecer os jogadores. Não fica bravo, Wilder, se ele não sabe quantas rodadas falta, se ele não conhece os jogadores. Quem vive o futebol não assiste futebol igual a gente, não. Então, ele estava de férias, ele não ia ficar assistindo o jogo do Galo mesmo, não. Eu espero que, com o passar das rodadas, ele realmente conheça o elenco. Mas eu acho que não foi nada demais ele não saber quantas rodadas faltam e dizer que vai conhecer o elenco. Até porque ele tem que tomar muito cuidado com o que ele fala na primeira entrevista. Não tem como ele chegar lá e falar um esquema tático que ele vai propor para o time de imediato. Então, assim, vamos abrandar o coraçãozinho. Vão apoiar. A gente sempre apoiou. Não vai ser diferente. Apoiar o Atlético, essa instituição que eu amo. Primeiro, Deus. Acima de tudo, Deus. Depois, a minha família. Depois, o Galo. E isso vai ser sempre assim. Mas eu não vou deixar de bater. Como eu sou pai, e meus filhos, quando erram, eu bato. E eu não sou pai do Atlético, não, mas quando o Atlético errar, eu vou bater pra caramba. Porque eu tô vendo as mazelas e os desleixos que fazem com o Atlético. O Wallace tá perguntando aqui, o fato do Galo não ter participado de uma negociação que envolve o planejamento de 2019 pode significar que ele esteja em cima do telhado? Saiu a notícia hoje, vai haver a reunião para definir o futuro dele. Tomara que caia. E ele estava muito estranho na coletiva, muito calado e cara fechada. Não estava normal. Desde quando esse cara é normal? Mas comentem aí para vocês. Eu acho que por enquanto é tudo especulação, entendeu? Não passa de especulação. Falaram aí da reunião, mas tem um prazo para convocação de uma reunião, conselho. Do conselho, enfim. Não é de um dia para o outro.
Pode ser que aconteça, mas agora não acredito não. Eu acho que é pura especulação. Também acho que é especulação. Eu acho que ele ainda tem a confiança de pessoas de dentro do Atlético, influentes, importantes. E isso pesa. Né? A gente já viu situações assim antes de pessoas que a torcida questionou, cobrou e que ficou lá por muito tempo porque gozavam desse prestígio. Sim, eu continuo achando que o problema maior do que era o Largue era a diretoria. Se você tivesse um diretor de futebol forte o suficiente, muito provavelmente o Largue conseguiria, inclusive, ter continuidade no trabalho. Então o problema não era o técnico. Mas optou por isso, optou por colocar um técnico mais experiente, que vai conseguir olhar no olho dos medalhões e fazer alguma coisa, então tudo bem. Agora, Galo vai continuar. Não acredito que vai ter mudança. Sim, tem muita especulação, tem muita gente falando muita coisa. Torço para que troque. Se eu pudesse, eu subia com ele pro telhado. Não, se eu pudesse, eu empurrava do telhado. Gente, falar do Galo, falar do Alexandre, porque esse cara não merece o sobrenome que tem, não. Ah, eu acho, Deus, eu acho que esse é o que eu falei no início. Esse é um momento que, para variar, né, no Atlético, a gente tem que se unir, tem que apoiar. Concordo muito com o que a Cris disse. Não é o técnico que eu gostaria para o Atlético, mas é o que veio, é o que vai ter coragem de peitar aquele atleta que não está correndo. A relação dele com o Galo me parece que é boa, me parece que são amigos, enfim. Não passa de especulação essa questão do Galo. E agora é torcer para que dê certo, né? Porque de apatia, de desânimo, isso aí a torcida já está cheia já. E agora, quem acredita, né? Como a gente disse aqui, muita gente aí está colocando dinheiro no bolso, mas quem acredita mesmo, quem vive o dia a dia do Atlético mesmo, quem sente o dia seguinte de uma derrota, de uma vitória, somos nós, nossos torcedores, né? Então é isso aí, a gente é que vive, então a gente é que tem que botar para cima. E vamos lá, vamos com o Levi. Levi, cara, desculpa se eu não gosto do jeito que você... Você eu veio, que você chegou, um do que você falou do Atlético. Mas, cara, você tá aqui, então vamos fazer por onde também, né? Ó, vamos fazer falar por em Levi, onde? O papai. Papai Levi. Vem cá, papai. Ó, papai tá chegando, hein? Deixa eu mandar papai aqui Levi um... Papai Levi tá chegando, peraí. Deixa aí. Eu mandar aqui um beijão pra Jade. Jade, beijão pra você. Você tá acompanhando aí a gente. E aí, gente? Cheguei. Cheguei mais cedo, 16 horas na cidade do Galo, agora já tô aqui, né? O pessoal me chama de Levi. Papai chegou. O dia hoje tá bem complicado, né? Metade da turma fica baixa astral e a outra metade zoada. Eu tô chateado pelo Galo. A situação que o Atlético se encontra... É de assustar. E parece que todo ano, nessa época, a mesma coisa, né? Troca técnico, aí fica aquele negócio. Eu até acho que tem uma lógica em se trocar no final de ano. Porque, assim, dependendo do resultado que você tiver, você vai ou não para a Libertadores, você faz ou não determinados investimentos. Então, a hora de apostar seria agora. Eu nem discordo muito do que o presidente falou, né, na entrevista dele, que a hora seria essa. E eu acho que é mesmo. Né? A única coisa que eu falo é o menos culpado de tudo foi o que saiu, né? O cara que, assim, tentou fazer alguma coisa, buscou apoio e tudo mais e não conseguiu. Então, optou-se sempre pelo caminho mais curto, que é demite o técnico, troca o técnico. E traz já uma figura carimbada. A maioria dos times que trocaram técnico fizeram isso, né? Trocaram por um medalhão. Trouxeram o Levi de volta. Muita gente gosta do Levi, eu particularmente não sou uma dessas pessoas.
Acho que, como todos os medalhões, ele tem prazo de validade curto, porque eles já chegam com um critério X, devem conseguir algum resultado, mas já são meio que conhecidos. Então, não acho que agregarão muito ao longo do tempo. Mas neste momento, em que a diretoria, que não tem convicção do trabalho, não tem... sabe, os caras não conseguem emplacar um estilo de trabalho, né? Então, uma diretoria assim, o que nós podemos falar? É uma diretoria fraca, uma diretoria que vive de soluços. Se o time está jogando bem, ela está feliz. Se o time perde, aí já começa aquele negócio. A saída do Largue, ela foi praticamente anunciada 3 semanas atrás. Quando o time foi jogar em Chapecó, nós comentamos isso. Olha, se perder para o Chapecoense, ele cai. Aí o pessoal, não cai. Eu falei, cai. Aí não caiu, me encheram o saco. Eu falei, domingo também a gente falou isso, né? Falei, gente, pode esperar. Isso aí. Aí começou, tirou o Bernardo. Bernardo voltou para ser para avaliação de desempenho, né? Tava escrito, na hora que você vê o time domingo jogando daquele jeito contra o América, aí confirmou tudo. Pronto, já era. Então, assim, eu acho que tem duas formas de se encarar isso. Primeiro, não precisava de ter trocado. A segunda, tinha que ter trocado, né? Eu acho que tinha que ser trocado porque já não tinha mais clima para o Thiago Largue. Agora, a culpa não é dele, não foi dele. Se a diretoria tivesse dado mais apoio, tivesse insistido mais e talvez trocado o diretor de futebol com uma pessoa que fosse mais chegada ao técnico, tivesse mais, sei lá, proximidade e tudo mais, poderia resolver ali, né? Uma das funções do diretor de futebol é conversar com os jogadores sobre problemas extra-campos e tudo mais e ajudar o treinador naquilo que for preciso para implantar um método de trabalho. Mas pelas entrevistas do diretor de futebol, está tudo muito bom, né? Pois é. Tá tudo dentro da normalidade. Mas a nossa desclassificação na Copa do Brasil foi uma coisa atípica, foi uma fatalidade, né? Não queria sair. Coloca o time em reserva, mas não queria a sair. A bola não ter entrado foi uma coisa atípica. A gente amassou o adversário. Ele falou isso ontem. Deve ser porque nós abraçamos. Não é possível, porque eu não vi esse amasso todo assim. Nós chutamos algumas bolas a gol, mas não foi nada. Eu não sei se vocês têm esse sentimento agora com essa... Essa reunião que o Levi fez com o elenco atleticano, né? O Alexandre Galo me pareceu assim, tão assim, com cara de aluno, né? E não de diretor, né? Porque assim, eu não tenho cancha pro negócio, cara. Ainda mais com o Levi, né? Que o Levi é professor. Exatamente. Né? Agora, o pessoal fica forçando uma barra assim, ah, o Levi e o Galo não se bicam. Cara, infelizmente isso não é verdade. Dos poucos técnicos no Brasil que são amigos pessoais do Alexandre Galo, o Levi é um deles, tá? Então assim, amigo pessoal não quer dizer que o Levi vai segurar o Galo e tudo mais, mas ao contrário, precisa de alguém pedir a cabeça do Galo, e eu não vejo Sete Câmara falar isso, eu não vejo Lázaro falar isso, a não ser que o Calil lá da prefeitura mande tirar, entendeu? Mas quem trouxe, dizem que foi ele. Então assim, só se mudar alguma coisa na prefeitura lá. A princípio, não tem por que o Levi tirar o Alexandre Galo por conta dessa proximidade. A família dos dois são próximas. Então, assim, pode ser alguma coisa entre Alexandre Galo, Sete Câmara, ou Lázaro, ou Calil. Mas com o Levi, não. Com o Levi não tem problema. E com a pressão da torcida, você acha que vai fazer algum efeito? Cara, pois é. Eu discuti isso no grupo outro dia, você lembra? Falei, pô, torcida não derruba técnico, não derruba diretor de futebol. Torcida de time que, sabe, tem uma diretoria forte, não consegue, não. Torcida chia, que é o nosso papel, é chiar mesmo, é xingar, é falar coisa. Agora, pra derrubar, é só aquele trabalho que não tem consistência, aquela turma que não sabe o que quer, que não tem um objetivo definido, aí aceita tuitada, aceita crítica de Face, dessas coisas todas. Então assim, torcida, alguém, algum dia, eu vou em todo jogo do Galo, você escutou algum dia a torcida xingar o Largue? Sim. Agora, né? Agora, no final, né? A
Aliás, antes da Copa, a grande maioria da torcida pedia a efetivação dele. É, as últimas rodadas que foram bem pesadas. Em vários momentos, assim, quem segurou o Largue provavelmente tenha sido a torcida. Sim, aí falar que a torcida está pressionando para tirar o Largue. Um jogo. Então, não vem com essa não, viu? Sinto muito, a diretoria tomou suas decisões por algum motivo X, mas não foi a maioria da torcida que fez isso. Por quê? Eu nunca tinha visto, olha que eu não sou tão novinho assim, eu nunca tinha visto um treinador do Atlético que não ganhou nada, ter tanto apoio da torcida, né? Então, não é por aí. Eu acho que teve outros motivos e acho que o Alexandre Galo não deve ficar para o ano que vem, né? Para este ano, eu acho pouco provável mudança. Mas no Atlético, cara, a gente não pode cravar nada mais, não. Porque lá muito tumulto, né? Nós estamos recebendo uma mensagem aqui do nosso amigo Cris, o Cris Galo. Ele está garantindo para a gente, Alexandre Galo não fica para o ano que vem, tá? Então, essa é uma notícia. É aquele negócio. Este ano ele ainda fica aí, depois tchau. Imagino que é aquilo que a gente falou, né? No momento não passa de especulação. Mas a virada do ano, nada melhor para fazer uma reformulação, pois né? Pois é, mas aí, considerando esse raciocínio na troca do técnico, que ter feito agora... Tem um lado positivo, que já começa a trabalhar para o ano que vem, conhecer a atleta, ver o que precisa. Já que tem essa decisão já, que o Alexandre Galo não permanece para o ano que vem, por que não vai agora de uma vez? Junta as malas e vai. Ajuda a gente, deixa a gente feliz. Porque aí já chega para planejar de verdade 2019, né? Feliz Natal para você, Alexandre. Aliás, a gente teve uma grande discussão hoje à tarde, né? Via WhatsApp, em um dos grupos, Denilson, né, participando, Silas aqui também, sobre planejamento, né? Rodrigo Rainer também. Rainer, grande abraço aí. Eu acho que, como a gente falou lá, né, o planejamento é isso, né? A gente antecipar situações, a gente tentar... ver saídas lá na frente, lá no futuro, né? E claro, essa é uma delas, né? Já que vai demitir o ano que vem, já faz agora de uma vez, já começa a planejar um novo diretor de futebol, porque aí já vem aquele grupo de jogadores que o Levir quer, né? Com um diretor novo, enfim, a coisa começa a mudar, começa a ser um planejamento de fato. Agora, um técnico agora, diretor ano que vem, aí começa a chegar jogador em março, abril, entendeu? É isso aí que a gente fala sempre, né? O planejamento é o antes, é você, beleza, ótimo, pô, contratou o técnico agora, estamos planejando, mas e o restante? Né? E o resto? O clube não se faz só de um técnico, se faz de jogadores, se faz de diretor de futebol, se faz da presença do presidente do clube. Eu digo presença, não é só física não, é nesses assuntos também, é no planejamento também, né? Então acho que se tem que acontecer alguma coisa, que se faça de uma vez. Vamos já reformular. O momento de planejar 2019 é agora. É agora. Já estamos começando. Vai pro conselho no próximo mês. Próximo mês? Novembro? O normal é primeira semana de novembro. Mas já deve estar chegando. E os conselheiros têm que receber essa peça antes para poder estudar, né? Se é que faz. Gente, vou fazer aqui um merchandising pro Puleiro. Lembrando que amanhã, sexta-feira, a partir das 19 horas, vai ter o Pop Rock Acústico com o Léo Franklin. Curvê é R$5. No sábado, né, mês das crianças, recreação com monitoras a partir das 12h30 até as 17h. Cheio de guloseimas, pratos kids. Mas também tem feijoada, frango, molho pardo e outros itens. No dia 21, domingo, tem o jogo, né, Atlético Fluminense. E o show com o Cris Mulato, tá? Antes e depois do jogo. Então, venham aqui. No próximo sábado também, né, neste sábado e no próximo, tem
O mês inteiro é mês das crianças, então nos sábados tem sempre a programação para a criançada aqui no Puleiro. Tá? Tem algumas pessoas participando aqui em relação a essa notícia, se uma possível saída do Alexandre Galo, pedindo para a gente comentar um possível nome para substituir. Eu? Já deram uma sugestão aqui do Marcelo Oliveira. Já deram aqui a sugestão do Belete. O Flávio Eustáquio está falando, Marcelo Oliveira ou Éder? Não, se eu tivesse a caneta, Belete, vem cá. Acho que o Belete é a cara do Galo, cara. Acho que seria a pessoa ideal, mas duvido muito. Estão falando do Cunha, né, que era do São Paulo e tudo. Duvido também, viu, gente? Cara, sei lá. Mas se eu tivesse a caneta, era Belete, não tenha dúvida. Eu tô com o Silas. Belete, o cara tem experiência lá fora. Respeitado no meio. Respeitado, aliás, no mundo inteiro, né? Os jogadores conhecem ele. Boleiro, sabe da linguagem também, entendeu? Aqui no Facebook, acho que isso facilita muita gente pedindo o nome sem do Belete. Sem dúvida, Belete, sem dúvida. Mas enfim, né? Acho que é só a gente, né, que vê essas coisas. Acho que quem tá lá mesmo pra ver isso, acho que não vê, não. O Anderson, ele colocou que o Galo precisa ter a ambição de ganhar títulos e não apenas jogos. Esse tem que ser o perfil da diretoria, do técnico e dos jogadores. Nem vou falar. A gente vem falando isso há tanto tempo, né, cara? Uma mudança de técnico provoca esse tipo de. Pode provocar esse tipo de coisa, mas assim, bicho, o cara tem que ter postura o tempo todo, não é só porque trocou de técnico. A mudança de técnico, geralmente, o cara quer buscar espaço, quer mostrar o serviço, aí muda de postura também. Faz parte. Futebol brasileiro é assim. Aliás, que entrevista fodida a de hoje, né? Que tem ridículo. Gente aqui pedindo para comentar o que a gente achou da entrevista, que achou o Levi meio aéreo. Cara, não é possível. Acho que eles vieram no avião tomando todas, chapado. Porque o Levi não sabia nem quantas rodadas falta para terminar o campeonato. O Sete Câmara, pelo menos ele estava calmo. Então, ou ele tomou um whiskinho, ou então deram um Noam para ele ficar calminho, entendeu? Mas assim, fugiram de todas as perguntas, não falou nada com nada. Levi tentando ser engraçado, mas foi ridículo pra mim, né? Não sei, eu achei péssimo. Eu achei desanimador também. Eu tava assistindo a entrevista, até tava no carro com o Hilder. E aí teve um momento que eu virei e desliguei. Aí o Hilder falou, mas você não vai assistir não? Assim, eu não. Tá falando nada de novo? Tá falando nada demais? Só tá fugindo as perguntas, se esquivando e falando o mesmo de sempre, ou mais do nada? Então, péssima a entrevista hoje, péssima a apresentação. E eu duvido que tenha tido uma live da TV Galo com tanta audiência como a de hoje, né? Mas assim, foi decepcionante. Os comentários gerais foi decepção. A maioria da torcida aprovou, né, a vinda do Levi. Sim. Tem muita gente mesmo que eu que não gosto do Levi, tá? Eu acho que, tendo que ter mudança, é um bom nome para poder assumir. Acho também. E eu não gosto. O Hilder tá sinalizando ali que não. Mas eu acho que sim, eu também não gosto. Já falei aqui, já declarei, mas acho que é o que tem para hoje. Né? É o que tem pra hoje. Não tem pra onde fugir. Vocês não estavam com medo de acordar com Wagner Mancini, não? Não. Eu respirei aliviada quando falou do Levi, pelo amor de Deus. Tava escutando gente pedir Luxemburgo, Wagner Mancini, Rogério Ceni, esses nomes tudo rondando a nossa cabeça essa semana. Olha, Rogério Ceni, eu confesso que eu fiquei com medo. Tá vendo? E eu nem tava aqui em BH. Não, eu fiz uma postagem no Twitter, porque esses nomes rodaram a semana inteira, né? Mas os três que estavam assim, indo e voltando e tudo, era Mancini, por quê? Porque ele é amigo pessoal do Alexandre, parece que eles têm até uma empresa juntos, né? Trabalharam junto no Vitória e tudo mais, então o Alexandre Gatto chegou a sugerir o nome do Mancini mais de uma vez, então eu não estou falando nada que ninguém não soubesse. Preferência, se o Alexandre Gatto pudesse, traz um, ele ia lá atrás do Mancini, tá? O Sete Câmara já elogiou várias vezes em público o Rogério Ceni, né?
E ele teve um contato com o Rogério Ceni, que a gente sabe que teve um contato com o Rogério Ceni no intervalo da Copa lá. Pois é. Agora, o Calil sempre falou também do Abel. E aí eu fiquei torcendo. Pô, o Calil agora vai meter o pé na porta, né? E vai falar, ó, é o Abel. Só que o Abel pediu caro. E aí o Sete Câmara não quis pagar e trouxe o Levir agora por um salário que é muito próximo do que o Abel tinha pedido, hein? Eu não sei se... Não sei. Como eu não gosto muito do Calil, eu achava que a opção talvez melhor fosse o Abel. Mas também não sei se eles chegaram a conversar com o Abel, não sei se o Abel aceitaria vir para cá nesse instante, ou se ele queria pegar só no final do ano, enfim. Tem uma série de coisas que a gente não fica sabendo. Coisas que a gente não fica sabendo. Nome de treinador que estão atrás, né? Porque eles soltam uma porção de nome para a gente não ficar sabendo. E valor de salário dos caras. A gente tem uma ideia, a gente tem uma informação, mas ali tem bicho, tem direito de imagem, né? Então a gente pode saber o que foi registrado na carteira. Vou mandar uns abraços. Vamos lá. Teve gente que falou que ia vir para o Puleiro hoje e não apareceu. Marcela Aquino, cadê você? Um abraço. Estênio, um abraço. Rafa, um abraço. Quem mais? Pessoal lá do Grupo Táticas, que sempre discute lá com a gente. Pessoal do Fala Galo, um abraço para todo mundo. O Anderson, né, que acompanha a gente sempre. Ele tá ligado. Manda um abraço também para ele. Ângel, cadê você? Você sumiu, cara? Você não atende mais a gente? Tá fazendo pior. Cara, o Ângel, ele muda de celular a cada semana, né? Eu já tenho 153 números do Ângel. Léo Siqueira, será que o Léo Siqueira tá assistindo ou tá tomando goró? Ah, tomando goró. O Léo tá assistindo, tá aqui no Face, Ju. Mas tá tomando goró e assistindo. Gente, um abraço para todo mundo que tá acompanhando no Face. Francisco Hermelindo, Rafael Jamar. José Flávio Martins, Daniel e Priscila Miranda, Anderson Assis, Geovandélio Caetano, Araceli Lopes, João Batista. O João Batista até mandou um recado aqui pra gente, ele é do interior, ele tá acompanhando a gente lá de Santa Rita do Sapucaí, no sul de Minas, e ele tá questionando que nenhum canal de comunicação dá atenção maior para a torcida do interior. Que todos os brindes, todos os sorteios são para o povo da capital. Que se a audiência do interior não é importante para a gente. Nós vamos fazer então o seguinte. Próximo item de sorteio que a gente for fazer, nós vamos excluir o pessoal de Belo Horizonte. Ah, mas é mais que justo, né? E fazer para o pessoal do interior. Eu caí numa dessa aí, dos primeiros sorteios, e acabou sobrando para mim. O pessoal de Curitiba ganhou, o pessoal do interior de São Paulo, e eu tive que pagar CETEX, os caras. Mas é brincadeira. A gente vai fazer então para o pessoal do interior e mandar para vocês aí, tá? Acho que mais que justo, né? O pessoal que está no interior, o pessoal que está fora do estado... É muito difícil você acompanhar o Galo. Eu vivi isso por 2 anos. É muito complicado. Então é mais que merecido. Se a gente aqui em Belo Horizonte, a gente já tem esse sentimento, né, de tá tirando o seu tempo para acompanhar o Atlético, para ir ao estádio. Você imagina o pessoal do interior, o pessoal de fora do estado, para acompanhar o nosso clube. É muito difícil. É muito difícil. Muito complicado. Um abraço pro Estênio, Bruno Scarpelli, o Marcelo, você já falou, né? Rodrigo Torga, um abraço, Rodrigo, tudo de bom para vocês aí, o pessoal do Táticas, um abraço. Lincan, do Galo Doido, um abraço o pessoal do Galo Doido também. O que mais, gente? No YouTube. No YouTube. Vitor Marcos, Ailton Souza, Marcelo Gomes... Flávio Eustáquio. O pessoal já está pedindo o brinde para Portugal, tá, Silas? Nós vamos achar esse brinde aí para você. Um abraço, Claudinei. Vai ficar abraço caro. Aí pro pessoal do mundo inteiro, né? Mandar aliás, o pessoal que faz caro. Ótimo trabalho, né, pessoal lá da Eurogalo, né? Poxa, bacana demais. Parabéns aí para vocês e vai na fé aqui. Merchandise pro Fala Galo, né? Dia 2. De novembro, das 14 às 20 horas, nós vamos fazer um encontro aqui no Puleiro, tá? Dia 2 de novembro, Open Food, Open Bar, no Puleiro,
só papo do galo, entendeu? R$80 por pessoa, open food, open bar, tira gosto, feijoada, cerveja, caipirinha, caipivodka, né? É, água, refrigerantes, enfim. É, quem tiver interessado, manda um e-mail pro Ângelo no Fala Galo e confirma a presença, vai pagar aqui, não paga nada antecipado. Só... Gisele Lopes está aqui, manda um abraço para mim, tá mandado, Gisele. Gisele, um abraço, Gisele. É, gente, um abraço aqui para Mary, para Simone também. Ó, grande abraço, pessoal que está acompanhando, obrigado mesmo, viu? Valeu. Marco Gomes, nos Estados Unidos, um abraço para você. Ninguém está perguntando mais nada? Não, então deixa eu perguntar para vocês. Essa semana saiu outra especulação, que era a troca de fornecedor de material. Começa de novo, né? Assim, mais uma vez vai começar... Adidas. É. Então, a minha opinião e a do professor é idêntica. Adidas é o sonho do consumo de todo torcedor atleticano pelos modelos que nós já tivemos da Adidas. Eu acho fantástico. É, mas o que nós ficamos sabendo, procurando saber lá dentro do Galo, é que apesar da proposta, tanto Adidas como Nike, hein, só teriam condições de fornecer alguma coisa, algum material para o Galo a partir de julho de 2019. Não consegue fazer nada antes disso, né? Então assim, a gente teria que enrolar até julho para poder fazer. E outra coisa, eles não têm condições de fornecer material para a categoria de base, só para o profissional. Pô, se não tem para a categoria de base, não sei se eles teriam condições de fornecer para as lojas, para grande venda e tudo mais. O que acontece com essas grandes empresas? Eles precisam de ter um motivo ou alguma coisa que permita que eles vendam não só em Minas Gerais, mas no Brasil inteiro e de preferência no exterior. E hoje, infelizmente, a gente não tem esse mercado convidativo para você vender na Europa e tudo mais, a não ser os consulados, que para eles ainda é pouco, né? Então, assim... Eu gostaria imensamente, mas a minha opinião é que vai ser muito difícil de vir tanto Nike quanto Adidas. Eu torço, na verdade, é para que eles consigam fazer a tal da marca própria. O Galo tem condição de fazer a marca própria, então quem sabe isso aí rola, né? Ô Silas, essa questão de fornecedor de material esportivo é muito complicado, né? O sentimento do torcedor é um, mas... infelizmente, ou sei lá, felizmente, essas marcas grandes, eles não oferecem o valor que o clube acha justo, que acha que seria a exposição da marca. Eles não oferecem. Então não adianta. Aí por isso que aparece pra gente a Topper, por isso que aparece pra gente a Lupo, porque são marcas que querem despontar tal e querem fazer um pulo do gato ali, e coloca a sua marca, mas aí acaba não conseguindo cumprir com fornecimento de material. Então é isso que acontece. Então, agora, Nike, Adidas, eu não sei se eles ofereceriam a grana que seria a justa para o Atlético. Não sei nem se é só questão de grana. Talvez a grana seja até um dos menores problemas na situação. A questão é o interesse que uma instituição, uma empresa desse porte tem em relação a um clube que a maior parte da torcida está no estado de Minas Gerais. Para eles a questão é clube mundial, e aí eles vão desenvolver. E aí eu conheço de negociação da Adidas com outro clube daqui, o que eles fazem é pega aquela camisa que você tem lá, que você compra na loja para você jogar futebol com a sua turma do bairro e que é parecida com a do seu clube. Então vai pegar uma camisa listrada de preto e branco que ele já tem pronta lá, que ele faz pro seu time do bairro, taca o escudo do Galo e vai vender aquilo dali. Você não tem um investimento para desenvolver produto, você não tem um investimento em distribuição, porque não vale a pena para eles. O volume de vendas não é interessante para eles. A gente vê isso até na Copa do Mundo, né? As seleções com uniformes iguais, só muda a cor. É interessante que você citou que as empresas não dão uma margem de lucro boa para os clubes, né? O Atlético nos últimos anos procurou muito isso, quem desse uma margem melhor de faturamento para o clube. E levou ferro em todas, vocês perceberam? Todas as vezes que eles foram pelo nível de lucratividade, por assim dizer, que o clube ia ter, eles levaram ferro.
porque os caras não conseguem entregar um material. E aí é tiro no pé, porque a torcida compra, a torcida vai atrás, aí chega na loja e não tem. Nós conversamos com um franqueado do Galo, ele tava puto, ele tava pensando em largar, por quê? Porque não tem material para vender. Então os caras foram lá reclamar. Esse negócio de tirar a topa foi porque de tanta reclamação dos franqueados. Falando, nós não conseguimos vender nada e temos que pagar para vocês aqui. A camisa comemorativa de outubro já está em falta. Tem o quê? Uma semana, né, que lançou? Pois é. Uma ou duas semanas que lançou e já tem dificuldade de encontrar alguns tamanhos. Então eu acho que eles vão agora priorizar o seguinte. Nós conseguimos que você atenda a quantidade, o quantitativo para venda? Beleza. Mesmo que a margem não seja tanto. Tá? É, que tenha menos participação, mas que eles consigam atender e aí vende. De repente, no volume, você... Está na hora de mudar o critério para essa escolha do fornecedor, porque está trocando demais. Eu não me lembro qual foi a última que veio para o Atlético e que ficou até o final do contrato. Em geral, está sendo isso. Você assina e depois de um tempo você descobre que ele não consegue não te atender consegue. E você tem que buscar outro. Dryword, né? Dryword, da porra. Seis meses. E algumas aventuras, com todo respeito, por exemplo, a uma Lupo. Mas Lupo não estava no futebol quando veio para o Atlético. Foi uma experiência. Dryword foi experiência. Assim, vamos lá. O Atlético não pode ficar com aventuras. Eu acho que está na hora de buscar um parceiro. Você não quer ir para a marca própria? Então faz uma parceria de longo prazo. Que é alguém que vai investir, que está disposto a trabalhar junto, porque o grande problema que tem hoje é de ter produto nas lojas para mandar para o país inteiro. Aqui a gente não acha, o pessoal do interior ou de outros estados, então é que não acha mesmo. Pois é. Aliás, inclusive a Umbro também fez proposta, entendeu? Então assim... O Galo está há anos tentando viabilizar a loja online dele. Não consegue, porque não tem produto. Coisas que só acontecem no Galo. Nós já estamos chegando no final da nossa live, né? Porque nós vamos fazer uma live um pouco menor, não vamos estender muito. Nós temos aí mais uns 15 a 20 minutos para poder comentar sobre outros assuntos. Eu gostaria de pegar um tema um pouco espinhoso, mas é necessário pelo período que a gente está, né? Que é Estatuto do Galo, Conselho do Galo. Nós estamos num momento crítico, que é mais uma vez, vamos aprovar uma proposta orçamentária para 2019, e vai passar pela mão dos conselheiros. Eu acho que a gente tinha que dar uma discutida sobre isso aí e chamar a atenção para que façam uma peça um pouco mais real do que a que tem sido apresentada e tenham, sei lá, uma forma de trabalhar essa questão aí. Você pensa? Silas, eu estou contigo. Mas para isso, né, é necessário de que os conselheiros eles realmente trabalhem pró-Atlético. Que de repente aqueles que pensam de forma parecida, que querem ajudar o Atlético, eles se unam e coloque em pauta alguma proposta construtiva para o clube também, entendeu? Esse é o momento, é o momento de renovar o orçamento, das reuniões para planejamento do ano que vem. Então, que venham aí a responsabilidade, né? O conselheiro ele não está lá, não é só de figurante, não, tá? O conselheiro não está lá só para ganhar ingresso, não. Ele está lá porque ele gosta do Atlético, né? Porra, imagino eu, né? E que queira dar um pouco do seu tempo, do seu valioso tempo, para discutir coisas do clube, coisas do futuro do clube. Então, se o conselheiro não está pensando nisso, se não pode doar seu tempo, se não está pensando em coisas boas para o clube, por que que está lá, né? Então, acho que a hora é essa, é do conselheiro dar aquele sanguinho, né? Esquecer o ingresso que ganha aí para os jogos, os benefícios políticos, aqueles que tem, e partir para cima e ver o que pode fazer para melhorar o Atlético. Aliás, já passou da hora do conselho fazer isso, já passou da hora daqueles que gostam do Atlético, que estão dentro do Atlético, fazer isso. Porque não dá mais para ficar em berço esplêndido como o Galo está. E aprovando... déficits em cima de déficits, né?
Eu acho que tem que ter um pouquinho mais de responsabilidade. Nós estamos, mesmo com toda a austeridade que a gente vem ouvindo falar, eu não sei se na prática está sendo tanta austeridade assim, porque a gente comprado só dois jogadores, né? Dois ou três jogadores. Um é o Xará, outro é o Emerson. Denilson. Denilson foi comprado também. Não lembro disso. Ué, tem que lembrar, meu Xará. Esse nome eu lembro todo Denilson. Dia. Zé Wellison também nós compramos, né? Então, e aí a previsão era gastar 10 milhões. Nós gastamos 40. Tinha previsão de vender, né, ganhar 50 milhões de venda. Foi, pelos cálculos, dá uns 70. Né? Então, assim, previsão de receita com bilheteria, 35 milhões. Pô, se chegar a 15 vai ser muito. Né? Então, assim, eu acho que as peças, elas têm que ser um pouco mais a realidade. Tudo indica que não vai chegar a 10. Pois é. E isso é responsabilidade do conselho. Então, assim, a gente quer chamar a atenção para que estudem, discutam e não vão ficar aprovando esse tipo de coisa, não. Porque, assim, é fato, nós discutimos na outra live que a venda de 50%, 51% do shopping já foi aprovada, tudo mais. Mas do jeito que está, vai ter que vender o restante. E aí vender ativo é foda, cara. É foda. Vender ativo é pagar a dívida. Aí pagamos a dívida, não sei, depois vão endividar de novo e já perdeu o ativo. Acho que a gente tem que ser mais responsável nisso aí. É o que a gente conversou mais cedo, né? Vender ativo para pagar a dívida não é solução, não. Tem que fazer dinheiro com o ativo que está aí. Então, você vendeu uma parte do shopping para construir um outro ativo, pô, bacana. Vamos fazer dinheiro com o ativo. Vender ativo para pagar a dívida, dinheiro na mão é vendaval. A gente não tem certeza se vai ser pago, a gente não tem certeza de quanto que tem aí voando para pagar. Então, assim, eu acho que aí não é o caminho, não. Então, senhores conselheiros, vamos prestar atenção nisso. Vamos, em vez de disputa política, vamos fazer um junto aí, vamos abraçar o clube a qual vocês são filiados e a qual vocês amam. Então, assim como a gente, né? Assim como nossos torcedores. Então, a responsabilidade do conselho é essa. Porque a gente fica muito discutindo aqui, né? Responsabilidade do treinador, do presidente, do diretor. Mas, senhores conselheiros, vocês têm responsabilidade, sim. Agora, então, mais ainda. E outra coisa que eu gostaria, se alguém do Galo estiver assistindo a gente, acho pouco provável, mas de repente, né? Quem sabe? Quem sabe? Cara, quem sabe a gente consegue fazer uma mudança do estatuto? Quando vocês entraram agora, a promessa era mudar o estatuto. E aí passa tempo, vem confusão, entra jogador, sai técnico, essas coisas todas, e ninguém mais fala de estatuto. E esse estatuto nosso precisa de mudança. Então, assim, faça um compromisso com a torcida, né? Ou assuma este compromisso que vocês falaram quando vocês assumiram a diretoria. Promovam, chamem uma mudança no estatuto do Galo. O estatuto é defasado, o estatuto é fraco. Eu tenho lido e estou estudando ele ponto por ponto. Não precisamos de mudança ali. Não precisamos de incluir algumas coisas, não precisamos de retirar outras coisas, não precisamos de esclarecer outros pontos, né? E precisamos de preparar para, se possível, tornar a administração do clube o mais profissional, né? A gente, torcedor, às vezes não valoriza essas coisas, né? A gente está preocupado lá com a bola que não está entrando, o jogador que não está correndo. Mas é tão importante, a mudança tem que começar de internamente, dentro, exatamente, para a gente poder Porque se crescer. Não começar internamente, a gente não tem um time lá. Entendeu? A gente não tem um time lá. Então, por isso que eu volto a chamar a responsabilidade dos senhores conselheiros. Né? Estão lá porque amam o clube, porque gostam. E, enfim, façam o dever de vocês. Façam o dever de vocês. E está na hora de mudar alguma coisa. Não está na hora de só balançar a cabecinha assim, para quem está no comando, não. Está na hora de propor soluções e propor melhorias.
Ó, abraço aí pro Léo Siqueira aqui, que acabou de mandar uma foto aqui, ó, pra, só pra confirmar que tá assistindo e bebendo. Eu quero mandar um abraço pro Leandro, Leandro Vieira, esposa dele, a Matilde, com aquela delícia de Antônia, que é a filhinha deles. Um abraço para vocês. O Anderson Mendes também está aqui acompanhando no Face. Tem muita gente no Face. Um abraço para todo mundo. Parro, um abraço. Está muito sumido. Pois é, Parro. O que aconteceu com você que você sumiu? Parro e agora anda de terno e gravata, né? Tá chique. Garoto propaganda. Então, gente, mais alguma coisa? É isso. Pra gente debater. Pessoal de casa aí quer discutir mais algum assunto, quer que a gente toque em algum assunto, se não, nós já vamos despedir de vocês, porque hoje a gente pretendia fazer uma live mais curta mesmo, de 1h30, 1h40, por aí. Só para esclarecer aqui a todo mundo aqui, que a gente está numa live falando e cobrando, né? Mas é porque a gente está contra o Atlético, não é porque a gente ama o Atlético. Então é por isso e porque eu acho que chegou uma hora que está pedindo mudança, que está pedindo melhoria para o clube. Né? Então, novamente, eu peço a responsabilidade de todos que estão dentro do Atlético para promoverem uma mudança no clube de forma que o Atlético volte a crescer. Uma notícia, o Betinho não está aqui, a gente tem que falar de estádio mesmo quando o Betinho não está aqui. O Betinho é o dono do estádio, gente, mas... Um abraço, Betinho. O nosso grande amigo aqui, Wilder, descobriu uma coisa bem interessante. A construtora ou as construtoras do estádio já estão contratando... padarias, restaurantes e outros comércios locais a partir de agora, né? E parece que os contratos que estão sendo propostos começam a ter vigência em 1º de novembro. Não quer dizer que vai ter movimentação a partir de 1º de novembro, mas é a primeira providência que se toma para poder iniciar uma obra, é a contratação das facilidades para os peões, né? Então, já estão contratando, a gente conversou com alguns comerciantes lá e confirmamos isso. Aí Iago, que estava atrás da notícia aí do estádio, está aí em primeira mão aí para vocês. O Betinho tem mais coisas sobre as questões burocráticas. Eu fiquei sabendo que os documentos que o Estado tinha solicitado ao Atlético para ser entregues, já estavam, só que em uma outra secretaria. Então o Atlético informou, olha, esse daí nós já entregamos, eles procuraram outra secretaria, acharam, então já deu uma adiantada boa também na análise por parte do Estado. Então, sei lá, tem notícias boas, eu nem queria falar muito sobre o Estado, porque assim, sempre quando tem notícia ruim, aí solta notícia do Estado, pessoal. Ah, né? Que é para tampar, né? Nós não estamos fazendo isso não, deixamos por último aqui para poder falar e tudo, só porque são notícias que a gente ficou sabendo e achamos que fazia sentido a gente falar aqui agora com vocês. Você já estava respondendo aqui pro Luiz Fernando a questão de onde que acha o balanço lá no majestoso site do Atlético. É um pouquinho complicado, né? Tá lá, é só procurar na parte de patrimônio. No final da página, lá embaixo, tá lá o balanço patrimonial. Isso. E depois eu vou até sugerir, compara com de alguns outros clubes do Brasil, tipo Palmeiras, Santos, Grêmio, para vocês verem o quanto nós não somos transparentes. Vai dar depressão também, tá? Não, é porque o padrão que você tem hoje para quase todos os clubes, você tem a lista completa de todos os atletas vinculados, qual é o percentual que o clube tem em relação àquele atleta. Tem todas essas informações, o nosso não tem. Isso só como exemplo. Por quê? Boa pergunta, por quê? Perguntaram assim, qual que é a quantia que precisar para fazer um bom time para 2019? Cara, não sei. Não tem ideia nem de dimensão de valores nisso aí. Segundo o Alexandre Galo falou na entrevista na 98, o Atlético está buscando um nome para vender camisa. Tá? Um nome.
Enfim, então, como foi com o Ronaldinho, não existe mais Ronaldinho no mundo, não, só lembrando. Mas é uma pessoa, assim, né, um jogador. E dois para chegar, dois ou três, né? Três. É, para chegar e ser titular. Bom, é caro. Desses quatro, se for desse naipe, é caro. Mas a gente também não sabe que tipo de contrato vão oferecer. Às vezes é participação em alguma coisa e tudo. Às vezes é um jogador que já está em... A gente nem sabe o que, que ele considera que vai chegar e jogar, né? Tipo o Denilson. Vocês adoram esse meu nome, viu? A minha filha faz até o nome do pai quando ela escuta o nome do Denilson. Não, tudo bem, manda ela rezar por mim também, mas... Mas é muito difícil a gente falar em termos de valores. Vamos colocar assim, o Tiará foi quantos milhões? 30 milhões de reais. Vai ser por aí. Cada um dos três que falaram que chegar para vestir camisa. Então, 100 milhões, mais ou menos. E o de vender camisa, isso aí não tem preço, gente. Pode ser 100 milhões, porque se vender 100 milhões de camisas, como o R7 fez lá na Juventus, né? Em um dia, o cara vendeu 100 milhões de euros em camisa. É, mas aí lembra sempre as contas que o povo faz atravessadas, né? Esses dias eu vi uma outra pessoa publicando as vendas do Palmeiras também e tal. Em geral, tá, o clube fica com 17% do valor da camisa. Sim. É próximo disso. Então não vamos acreditar no que... Não pagou um dia de camisa não, gente. É. Mas assim... É, só para comparar. É, não, né? Assim, porque senão vamos achar. Não, traz. A gente já ouviu muito isso no Galo, traz, né? Que a gente contrata paga. Que a gente paga. Calma, calma. É, não é bem assim que funciona, né? É bem mais complicado. Mandar um abraço aqui pro meu irmão Miguel Lopes. Poxa, obrigado. Obrigado aí pelo feedback. Também fico feliz em estar de volta, viu, Miguel? E o outro seu irmão também das mídias sociais lá, como é que chama? Que eu fiz o curso lá com ele. Ah, Breno. Poxa. Breno não assiste a gente, né? A Breno nessa hora tá dando curso, né? Meu irmão. E Breno tem sido de muita, muita ajuda, muita... Vale. Família, né? Família é tudo. Família, Breno, é tudo. Poxa, beijão aí. Thaís, minha irmã também, beijão. Beijo minha esposa, Fátima, Camila, se estiver assistindo. Daqui a pouco eu tô em casa. É sério, só dá uma fugidinha, depois eu volto. É, ele tá aqui, tá em boas mãos. Ó, chegando mensagem aqui. Mas é isso aí, né? É isso, gente. Vamos. Que mais tem de novidade? Vamos despedir de cabeça inchada ainda. Não, mas sabe o que é, Denilson? Eu acho que a gente tem que tirar tudo como lição. É por isso que a gente tá aqui tentando fazer críticas que sejam construtivas, né? Para que o Atlético saia desse marasmo, né? E volte a seguir o caminho de glórias, de títulos. Eu acho que serve para isso, né? Não é porque um ou outro clube ganha título que a gente tem que ficar invejando ou fazendo qualquer outro tipo de discurso, enfim. Nós temos que fazer a nossa parte. O Clube Atlético Mineiro tem que fazer a parte dele. E é isso. A gente tá desse jeito, dessa forma, não por questões que circulam, que estão em volta do Clube Atlético, mas é porque a gente está vendo que as coisas vão acontecendo e o Atlético não está acompanhando o processo, né? O que a gente acreditou que seria, né? Que o Atlético voltaria às grandes vitórias, aos grandes títulos, mas isso não está acontecendo. Então, é por isso que a gente está aqui cobrando a diretoria, cobrando o conselheiro, cobrando o presidente, para que a gente consiga voltar ao caminho das vitórias. Você vai fazer isso? Olha, parece, né? Não, faço não. É outra coisa, que todo final de ano é a mesma notícia, né? Gente, Tardelli não renovou na China. Aí agora, daqui pra frente, ai, meu vai ser... Deus. Lá vem de novo, Não renovou no time que ele tava lá. Eu duvido que ele saia da China. O salário dele é impossível. Ele só não renovou naquele time que lá eu sabia que ele não ia renovar. Pelo menos ele tinha falado que a chance de renovar com aquele time era pequena. E tá confirmando, não renovou com o time atual. Mas provavelmente ele deve ficar na China em outro clube. Professor,
Tardelli vai aparecer aqui quando eu tiver 60 anos, aí tudo certo. Tá, daqui a pouco pensa nele como diretor de futebol. Isso. É, vamos. É. Bom, valeu mais uma vez, pessoal todo. Né? Conselheiros, diretoria, vamos pensar grande, vamos lembrar que o Atlético é gigante. Austeridade é importante, mas o time tem que pensar muito grande, tem que economizar onde pode, não no futebol. O futebol tem que fazer dinheiro, tem que crescer, tem que ganhar título. Vamos pensar com o tamanho que o Atlético realmente é. Sim, está na hora já de avaliar. Daqui a pouco vem o orçamento ano que vem. Eu espero que dessa vez venha alguma coisa real, não uma peça de ficção, mas que seja grande. O Atlético é grande. Valeu, pessoal, e até a próxima. Cris. Eu quero desejar boas-vindas para o Levir Culpe. Quero desejar que essa mudança seja realmente uma mudança positiva. Fora Alexandre, responsabilidade, diretoria, presidência. A torcida tem feito a sua parte, eu acho que isso é inquestionável, mas está ficando pesado, está ficando difícil, porque a gente não tem tido resposta lá de cima. Então, que o que aconteceu ontem traga boas novas para o Clube Atlético Mineiro. É um time que a gente ama, que em dias como hoje a gente pensa um tanto de bobagem, eu não quero saber mais. Eu saí domingo do campo falando que estava de férias. Hoje eu estou programando ir para o Rio assistir o jogo Fluminense. Então, tem que ser todo mundo junto. Não adianta só a torcida lotar o Independência, até mesmo porque 20 mil pessoas não é a torcida do Atlético, mas precisa de jogadores, o Levi, a diretoria, os caciques, todo mundo querer a mesma coisa. O professor Denilson falou, o galo é imenso e a gente não quer que venha esses assuntos de final de ano, de estádio, de Tardelli. Não, chega disso, chega de enganar. Já tem anos que a gente está aí sem ser um time competitivo. A gente precisa voltar a ser competitivo. Se a gente vai ganhar títulos, isso é consequência, mas a gente precisa ser competitivo. Então, que a mudança que aconteceu ontem e hoje seja só o início de uma mudança imensa que a gente precisa passar. Não pode ficar assim, não dá para ficar assim mais. O galo é muito grande. Ok, gente, muito obrigado. Só mais duas coisinhas antes de terminar. Uma, a Cris falou aqui, né, que nós sempre estamos juntos, e foi o discurso do Levir hoje, né, que a gente vá para campo. Ele mesmo pediu até que seja para vaiar ele, mas que vá. Vai para vaiar, mas vai, porque a gente precisa do torcedor, porque o torcedor nos dá carinho, nos dá apoio, nos dá força para poder conseguir as vitórias. Então, vamos apoiar, deixa de lado o gosto ou a preferência, vamos apoiar o clube, vamos apoiar o time, que nós precisamos de bastante pontos aí nessas 10 últimas rodadas. 10, viu, Levi? Falta 10 para a gente terminar. Mas tudo bem, nós vamos apoiar. Eu vou estar lá. E a outra coisa também que me deixou bastante satisfeito hoje é que o Lázaro deu uma entrevista falando sobre, não lembro qual jornal que foi ou se foi rádio, mas eu tenho o print aqui, falando sobre jogar no Mineirão, o custo para jogar lá. O Alexandre falou ontem na entrevista do 98 que para o ano que vem eles estão pensando em voltar. A vantagem de se jogar lá e o relacionamento do Atlético com a BWA. Se você não viu essa entrevista, é só ir no nosso canal, que nós fizemos a entrevista tanto com a BWA quanto o Mineirão. Ele só confirmou o que a gente falou lá. Não existe multa para sair, para não jogar na Independência,
não tem impedimento. O que precisa é de ter uma conversa e discutir quais são os termos e quais os jogos se mandam no Mineirão. Eu acho que a torcida está precisando desse carinho também, sabe? Nós estamos querendo juntar a massa de novo, gritar junto e tudo mais. Então, por favor, ano que vem vamos fazer alguns jogos lá no Mineirão para poder lotar e mostrar como é que a massa se porta apoiando o time, ok? Mais alguma coisa, a gente poder encerrar? Vou despedir aqui também do pessoal. Pessoal, obrigado, tá? Obrigado mesmo. É uma grande satisfação estar de volta a Belo Horizonte, a falar do Atlético. Para quem me conhece, para quem me acompanha esses anos todos aí, escrevendo e falando sobre o Atlético, sabe que eu sou uma pessoa sempre muito positiva com o Atlético, e nos últimos meses, nos últimos dias, eu venho tendo assim, não tendo uma, acho que eu não tenho uma resposta positiva do time, né, do que está acontecendo, a gente acaba decaindo também, mas vamos lá, e por isso eu estou aqui, por isso eu estou cobrando a responsabilidade da diretoria, dos conselheiros e do presidente, para que a gente possa acordar amanhã. Amanhã, que eu digo, é no futuro, que seja amanhã, que pudesse ser amanhã, né? Com boas novas, boas notícias, com boas atitudes dentro do clube, com boas ideias. Então, é isso que eu espero, é isso que eu quero, porque eu acho que já deu. Para grandes atleticanos que eu conheço, que nunca desanimaram com o clube, hoje estão um pouco desanimados. Então, vamos mudar isso. Diretoria, presidência, conselheiros, né? Porque eu acho que chegou ao limite, né? Silas, passou do limite da coisa. Então, vamos em frente, vamos apoiar o Leverkusen, vamos ao estádio, mas que a gente vai fazer a nossa parte, a gente vai, mas que os senhores, conselheiros, presidente, não vou cansar de repetir, presidente, conselheiros, diretores, façam sua parte também, porque a gente não está aqui, né, para falar mal de vocês, né, para falar bem, não, a gente está aqui para ver o Clube Atlético Mineiro ser um clube vencedor, e vocês estão aí prestando um serviço ao clube. Tá, então, por favor, façam sua parte, que a gente está fazendo a nossa. Boa noite, gente. Obrigado mesmo por acompanhar. Todo mundo aí, poxa, abração mesmo. Satisfação estar de volta. Abraço. Um abraço para todos do Fala Galo, Betinho, Lio, Jéssica. Pô, Dayana, Lio, grande abraço, meu irmão. A gente tem que se falar ainda. Parro, Ângel, enfim, Tanaka eu já falei. Léo, que fica difícil a gente ficar lembrando, né? Ah, Léo agora não tá nem lembrando mais, tanto que ele já bebeu da hora que ele mandou a foto. Um abraço para toda a família Fala Galo, Paiacan, você esqueceu do Paiacan? Paiacan, um abraço, Paiacan. Um abraço para todos, muito obrigado, gente, pela audiência aí, valeu. Até semana que vem. Tchau, até mais.